Vamos falar agora sobre o começo do recadastro dos cartões de mobilidade urbana, o VAMO. Vamos fazer o seguinte, deixa eu chamar a Maria Maciel ao vivo para que ela nos traga qual o prazo para o recadastramento, para que ninguém perca esse prazo. Não é isso, Maria? O prazo vai até o dia 31 de março. Agora, não pode deixar para a última hora. Mais de 50 mil estudantes devem fazer esse recadastramento. Aqui do meu lado está o Ramon Moura, que é gerente comercial do cartão VAMO Mobilidade, para falar. Esses estudantes, eles precisam fazer tanto o cadastro quanto o recadastro? Boa tarde. Boa tarde, justamente. É o processo que se inicia no ano de 2023, no cadastro e recadastro estudantil. Então, os estudantes têm até o dia 31 de março para realizar esses dois procedimentos. O cadastro é para quem ainda não tem seu cartão VAMO escolar e o recadastro para continuar utilizando esses benefícios que tem direito ao passe livre, que são 44 passagens gratuitas por mês, mais 36 passagens pagando a meia. Qual o valor da taxa? O valor da taxa para o cadastro é o valor de R$ 16,00 para quem não tem seu cartão e vai obter o cartão. E para recadastro é o valor de R$ 8,00. Se passar desse prazo, do dia 31 de março, os estudantes ainda conseguem fazer, só que previsto por lei, através da portaria 214/2022, ele vai pagar uma multa no valor de R$ 8,00 por mês. Lembrando que não deixe para a última hora, venha até um dos postos do VAMO para fazer um desses dois procedimentos para evitar transtornos de fila. Nossa equipe está preparada para atendê-los da melhor forma possível. Qual a documentação? A documentação, tanto para o recadastro e cadastro, documentações comuns. RG, CPF, original e cópia, comprovante de residência atualizado do ano de 2023. Importante também que é o documento da ficha estudantil. Essa ficha, as instituições de ensino têm que encaminhar até o VAMO, através do site www.vamomobilidade.com.br, a relação dos estudantes que estão devidamente matriculados no ano vigente. Aí os estudantes vão ter acesso a essa ficha, vão imprimir, vão levar até a direção de ensino e trazer até um dos postos do VAMO devidamente carimbado e assinado, junto com esses documentos e o valor de cada procedimento. Quem não fizer, acontece o quê? Quem não fizer vai ter seu cartão bloqueado, né? A partir do dia 10 ele não vai conseguir mais fazer a recarga para ter esses benefícios e a partir do dia 31 de março ele não vai ter mais acesso, né, ao benefício do passe livre. Então por isso que é importante que ele se organize, tem o mês de janeiro, tem o mês de fevereiro, não deixe para o último mês, para as últimas semanas. É importante falar também, né, dos postos de atendimento. Para o cadastro é o posto aqui do VAMO, do centro, né, e o terminal do Benedito Bens. Para o recadastro, além desses dois postos de atendimento, tem os terminais do Eustáquio Gomes, Graciliano Ramos, Salvador Lira, Cruz das Almas, Colina e Trapiche. Os horários, né, de 5h30 às 16h nos terminais de ônibus, de segunda a sexta e de sábado de 6 às 12. No terminal do centro, de segunda a sexta, de 7 às 17h. Então se organizem, utilizem desse benefício que é de suma importância e que foi essencial para estimular ainda mais o uso do transporte público no município de Maceió. Obrigada, então, pelas informações. Recado dado aí, os estudantes ficarem atentos para não deixar para a última hora. É com você, Wilson. Muito bem, Maria. Excelente informação e prestação de serviço. Obrigado ao nosso entrevistado. Você não vai perder essa oportunidade. E agora ou nunca. Está aqui, ó, acessa aí, vamomobilidade.com.br ou vai lá nos terminais para não ficar com o seu cartão cancelado ou suspenso. Importante, né?